Bom dia a todos e a todas, né? Depois de ouvir a Elbia, com sua elegância e sua poderosa maneira de falar, tanto profissional como mulher, né? O Watanabe, o Maurício e o Altino, não, é o Alquinino. Então, para mim, não me sobra muita coisa. Até um professor vem lá do Ceará, né? Vem lá do Nordeste. Tá. Isso. Bom, eu queria falar um pouco sobre energia solar, dentro desse conceito de energias renováveis que nós estamos tentando aqui utilizar da melhor maneira possível, né? Bom, antes eu queria começar, já que se acha que a energia... Está meio torto ali. Já que se acha que a energia eólica é grande e a nuclear, vamos ver aqui a solar. Aqui eu trouxe essas apresentações de impacto, que, querendo me parecer com o Watanabe, né? se é que se consegue. Aqui a gente tem uma situação, o Sol joga na Terra, por segundo, tentar ser, a quantidade de energia que se produz, que se consome no ano, tá? E a quantidade de energia elétrica. E em 6 segundos, a quantidade de energia total que o ser humano consome por ano. Isso em 6 segundos. E a gente olha aqui de uma maneira... Desculpe, eu apertei errado. A gente olha aqui de uma maneira mais gráfica, né? Desenhar, a gente entende mais. Aqui está o consumo de energia da humanidade por ano, tá? A quantidade de petróleo que se tem, em termos para fornecer, gás natural, o carvão, o urânio e a quantidade de energia que o Sol produz por ano, joga na Terra por ano. Tá? E dessa energia, parte vai para a fotossíntese, um pouquinho vai para a hidráulica, a gente quase não vê, e também para as eólicas. Então, se vê que o Sol, a energia solar, o Sol, além da fonte de energia da Terra, se prospecta como sendo a energia do futuro. Esse gráfico eu peguei de um amigo meu, um professor lá da Alemanha, professor Hermann Schmidt, esse foi feito em 2006, provavelmente hoje essas curvas aqui teriam um pouco mais de inclinação, mas o que se vê é que a energia solar, apesar de finita no aspecto matemático, ela no aspecto prático ela é infinita. Você vai ver que um dia a biomassa vai chegar ao seu limite, a eólica vai chegar ao seu limite, e a solar é que vai fornecer a energia do consumo da humanidade. Tá? Então, logicamente, estamos falando de previsões. Eu sou péssimo em previsão. No passado, eu acerto tudo. Bom, aqui, como é que isso pode consumir energia solar? Vamos aqui ser rápido nesses pontos. Ela pode chegar aqui de duas maneiras, através da conversão fotovoltaica ou do aquecimento solar. Pode ser, ela pode vir da maneira direta, diretamente à raiz do Sol, ou de maneira indireta, né, através de reflexo de nuvens, etc. Bom, a maior parte da energia vem do espectro visível. Né, só para dar uma de professor aqui um pouco, como a gente faz. Bom, a fotovoltaica, a conversão fotovoltaica, ela pode vir através do uso semicondutor, para retirar a conversão direta da energia do fóton em energia elétrica, produzir os elétrons, e pode ser diretamente a célula, como pode concentrar também através de lentes. Ah, posso ver melhor ali, desculpe aí. Bom, as tecnologias que se usa do sistema fotovoltaico, tá? Pode ser o cilindro monocristalino, aí tem as referências mais para uma discussão, o policristalino, ambos são silício, mas o de baixo consome menos energia na sua produção, e os filmes finos, né, que são ainda uma tecnologia, já está entrando em bastante uso, são bem mais finos realmente do que o silício, porque o silício, pela fragilidade, requer uma pastilha um pouco mais grossa, certo? Cerca de 10 vezes mais do que o filme fino. Bom, e a energia, diretamente, a produção de calor, que é o que se chama... aqui eu pensei que fosse a forma de calor. Ainda é a concentração de você concentrar os raios solares para usar menos semicondutor para produzir energia elétrica diretamente a partir do Sol. E a concentrated solar power, né, a CSP, como é chamado, você pode usar, né, os coletores parabólicos, né, o Fresnel, os lentes de Fresnel, os prismas de Stirling, e as torres solares. Né, são tecnologias bastante utilizadas para a produção de calor, inclusive aqui para a produção de energia elétrica, utilizando o vapor produzido. Tá. Bom, e agora vamos fazer conta também aqui, como o Watanabe colocou. Iniciou, né? Ele iniciou a brincadeira, vamos continuar. Vamos fazer um pouco de brincadeira aqui. Será que era possível se ter um Brasil 100% solar?
né? Só todo de energia, no caso eu estou me restringindo à fotovoltaica, 100% só energia solar fotovoltaica. Então, eu tentei fazer uma conta aqui, peguei os valores, a radiação solar média do Brasil, a eficiência 10%, que é um pouco maior, mas fomos um pouco econômicos, colocando 10% de rendimento, né, da conversão fotovoltaica, e um consumo de energia, peguei o de 2014, lá do Balanço Energético Nacional, e vi que nós consumimos 1,3 terawatt-hora de energia por dia. Dividindo isso pela energia média, né, produzida no Brasil por dia, nós vamos precisar de uma área de 2.653 quilômetros quadrados para fornecer energia elétrica ao Brasil. Quando a gente vai para as usinas hidrelétricas, tá, a gente vê que Balbina não é uma grande, mas tem um grande lago, tem um lago de 2.360 quilômetros quadrados, tá, já está bem maior do que a área que nós usamos. Tucuruí, 2.800, maior também. Sobradinho, enorme, o sertão vai virar mar, né? A famosa música, né? Um lago enorme, que não está tão enorme atualmente, teria a área bem maior. E aí a gente vê que só pegando algumas hidrelétricas, nós temos cerca de quase 6 vezes a área necessária só inundada. Tá? Então, esse tipo da conta fácil de se fazer, mas por que é que não se usa, né? Eu destaquei Balbina aqui só porque ela tem uma característica interessante. Eu vou, bom, com pessoas do setor elétrico aqui, fica até para mim falar dessa. Mas Balbina, ela produz toda essa área para produzir energia que é 1/3 de uma máquina de Itaipu. Ela tem uma área maior do que, acho que é 260 megawatts, a usina de Balbina, enquanto que uma máquina de Itaipu produz 700 megawatts, né? Tem a potência de 700 megawatts. Então, é um lago enorme para pouca energia comparado com outras usinas. Bom, se eu for, quiser, não, eu não quero consumir o fotovoltaico que o Brasil está me fornecendo 100%, eu quero eu mesmo produzir a minha energia. Tá, eu tomei aqui uma classe, considerei 400 aqui, foi consideração minha, 450 kWh para a classe média, eu consumo 210, voltando a 200, 190, não sei se nós estamos na classe média ou na classe pobre, certo? Pela quantidade de quilowatts. Certo? E eu vi mais ou menos uma conta e vi que, com um telhado de 30,6 metros quadrados, se pode ter o próprio consumo. Por que é que isso não está no mercado, né? Vamos ver. Bom, aí entra um primeiro ponto aqui. Já pensou o jogo aí, vamos ver, Botafogo e Vasco? Quando está no segundo tempo, não tem mais energia. E a novela? Pior ainda, né? Porque o sol está muito, né, tá bem disposto nessa hora, mas o meu consumo de carga, um perfil de carga comum é esse aqui. Eu preciso, como é que eu vou jogar deslocar essa energia? Então, eu preciso, logicamente, de armazenamento, né? Então, a gente olha o sistema elétrico, tá? Ele é, o nosso sistema está mudando, mas ele é unidirecional, onde eu tenho energia armazenada nas usinas. Nós não temos ainda a forma, já foi dito aqui por outros apresentadores, nós não conseguimos armazenar de maneira eficiente, barata, em quantidade, a energia elétrica na forma elétrica. Tá? Então, o grande problema, a grande dificuldade de usar só a solar, é porque eu preciso de armazenamento de energia. Tá? Se eu posso entrar com os parques, aqui posso entrar com um grande parque, posso entrar com o consumidor aqui na carga, né? E as eólicas, eu preciso de armazenamento de energia para compensar uma nuvem, tá, que passou aqui, né, ou uma parada de vento, vamos chamar, uma calmaria. Tá? E esse sistema elétrico, ele tem que ser um lago, vamos comparar com um lago, que não oscile. Qualquer pedra que a gente jogue dentro ou retire, ele vai oscilar e vai trazer problema para o meu 60 Hz, no caso do Ceará, 380 volts ou 220 monofásico. Tá? Então, o sistema ele não aceita muita variabilidade. Né? Então, e nós precisamos de energia despachada, né? Usinas despachadas. Eu estava uma vez numa TV lá em Fortaleza, uma TV popular, falando sobre essa questão dos aumentos de energia, e um colega da Coelce, ele falava muito em despacho, despacho, despacho. Aí eu saí para ele, olha, o pessoal vai pensar que é macumba, tu tem que explicar o que é, né, esse despacho de energia, né? Então, a gente usa muito linguajar. Então, a gente precisa de ter energia que ela seja disponível na hora que se precisa.
Tá? Então, não está na eólica. Uma outra coisa, o nosso sistema elétrico, ele foi construído para receber energia num ponto e ser distribuída para a carga. Ele não está acostumado, nem está preparado para ter geração junto com a carga. Isso traz problema para o sistema elétrico, que, como eletricista, professor de eletrônica de potência, que trabalha com alunos, excelente, porque é problemas, e esses problemas têm que ser resolvidos por nós, engenheiros eletricistas. É mercado de trabalho. Mas, no aspecto do sistema, é problemático essa questão de eu estar com geração na própria carga, junto com a carga. Tá? E um dos pontos que a gente usa para utilizar o sistema fotovoltaico, né, a gente sempre fala no painel, mas esquece algo muito importante, que é o inversor. Nós precisamos, e os outros equipamentos, que é chamado o Balance of the System, né, que é chamado os outros componentes que se agrega ao painel, tá, que viabiliza que a energia de fonte de corrente contínua produzida pelo painel, pelo módulo fotovoltaico, ou painel como um todo, chegue adequadamente no sistema elétrico. E o inversor tem importância, além de transformar a energia contínua em alternada, ele passa a ter uma importância de fazer com que ele opere no ponto de máxima potência. O que significa isso? Significa que é o inversor que faz com que o módulo ou painel funcione no ponto de máxima potência. Isso significa que, para cada nível de radiação solar, eu tenho uma potência máxima que o módulo ou painel está produzindo naquele instante. E ele tem que ter uma determinada tensão, tá? E uma determinada corrente para cada nível de radiação. E o inversor faz isso. Ou seja, eu posso aproveitar toda a energia disponível a cada instante se eu mudar o ponto de operação do inversor, ou do módulo, desculpe, de acordo da entrada do inversor, de acordo com a potência ou com a insolação naquele instante. Então, é um fator muito importante também, por isso que eu destaquei o inversor. Tá? Então, vamos a algumas coisas sobre o mercado, para a gente sair um pouco da teoria e entrar um pouco na prática, vamos dizer assim, da aplicabilidade ou uso dos sistemas fotovoltaicos, tá? A gente vê que são números interessantes, né? Em 2014, né, a gente vê que foi instalado no mundo cerca de 180 gigawatts de painéis, não de energia, mas de capacidade, o gigawatt pico, né, a quantidade de potência que foi instalado. Desses aí, 175 foram de fotovoltaica e 43 de concentrated solar power, né, de CSP. E espera um crescimento, tá? Um crescimento. Agora, esse ano, aqui eu já peguei esse dado, que aqui foi relativo a 2014, eu fui atrás de informações um pouco mais recentes e vi que nós já temos 228 gigawatts só de fotovoltaica instalado. Isso representa 16 Itaipu, estou um pouco antigo, vejo que Belo Monte é a rainha do momento para se representar, certo? Eu vou ter que mudar. Então, isso representa 16 Itaipu, logicamente, na sua potência, e 1,5 vezes a potência instalada no Brasil, que é dos 146 gigawatts, eu acredito. Então, isso espera em 5 anos se chegar a 540 gigawatts de potência instalada, tá certo? No aspecto fotovoltaico, de módulos fotovoltaicos. A China, como sempre já foi dito aqui, os Estados Unidos e o Japão são os líderes no mercado no momento. A Alemanha já está mais um pouco estável, que foi aqui grande, que é o país que iniciou, mas já está se estabilizando. Ah, no aspecto fotovoltaico, bem entendido. E alguns países da Europa, ele já tem 7% da sua eletricidade, da demanda, né, produzida pela mais de 7%, como é o caso da Grécia. Como a Itália, a Alemanha e a Grécia, eles têm de 7 até 8%, até acho que mais, a Grécia, se não me engano, está em 9%, a quantidade de energia no sistema que é produzida através da conversão fotovoltaica. Tá? Então, hoje, ela está mais ou menos com 1% da demanda mundial e o preço está caindo. Tá? Vou falar aqui, o preço aqui é o mercado, o preço é o que é bem importante esses pontos. Um dos fatores que tem feito isso, essa famosa a learning curve, né, bem conhecido, que para cada vez que o sistema, a produção dobra, o preço cai em 20%. Só que você dobrar, não cai em 20% em relação a um valor, era 20, passou para 40, tem que dobrar para 80, tem que dobrar para 160. Então, o dobrar aí fica cada vez mais na progressão geométrica, né, para poder o preço dos módulos caírem, que ainda eram os mais caros. Estão caindo bastante. Se espera uma redução de preço em 10 anos de 75%. Tá? Aqui o mercado global de potência instalada, dá para ver que em 2007 se instalou menos de 10
gigawatts. A gente vem para 2015 já se instalou 54, e a previsão para 2016, né, só no fim do ano, é ultrapassar os 60 gigawatts, desculpa, eu disse mega gigawatts de potência instalada. Então, o mercado do fotovoltaico, você vê que está crescendo bastante. Está certo? Bom, um dos pontos favoráveis a isso é a geração distribuída, ou seja, eu produzir a minha própria energia, que nós estamos mudando o conceito de consumidor para prosumidor, né? Eu sempre erro aqui. É para prosumidor, prosumer, né? Eu passo a ser produtor e consumidor ao mesmo tempo. Tá? Isso aí, esse conceito está sendo muito forte no setor elétrico, pelo menos nos estudos que a gente faz. Tá? Essa geração distribuída para o Brasil tem um potencial enorme. São dois mapas que a gente já conhece. Como cearense, eu destaquei o Ceará ali, não tinha obrigação nenhuma de destacar, certo? Não tinha porquê, mas eu resolvi destacar. A capacidade de radiação solar no Brasil, ela é fantástica. Então, o Brasil tem um potencial enorme para usar a conversão, para usar a energia solar, principalmente da conversão fotovoltaica também. Então, fiz um gráfico aqui, eu peguei de um colega meu, a gente vê que o Ceará, ele produz, só para puxar um pouco para a terra, né, sou cearense bairrista, a nossa radiação solar chega a ser 90% maior do que a que é produzida na Alemanha, que é a grande vedete dos sistemas solares, né? Agora, é claro que tem uma explicação para isso. Essa comparação em que nós estamos atrasados porque não temos energia solar instalada como na Alemanha, eu discordo muito dessa afirmação, porque tem fatores diferentes. Tá? Mas aqui não é essa discussão. Tá? Então, a gente vê, por exemplo, no Brasil, um dos grandes fatores que imprimiu o aumento da energia solar fotovoltaica foi a resolução da ANEEL, a 482, a famosa resolução normativa da ANEEL de 482, que já foi revisada em 2015, ficou melhor ainda e mais fácil de se instalar. Mas o Brasil tem um paradoxo interessante. Já foi comentado aqui a questão de custo. A energia elétrica, nós temos energia mais barata, uma das mais baratas do mundo, porque elas, pelo fato de ser a base hidráulica, né? É a energia barata. E, por outro lado, quando a gente coloca as taxas na conta de energia, ela fica uma das mais caras do mundo. O Batanabá botou os 72 centavos que ele paga na conta dele. Olha, a energia fotovoltaica, a solar fotovoltaica, ela se consegue a, vamos dizer assim, vamos exagerar aqui um pouco, a 40 centavos o quilowatt, para produzir. Então, olha, eu estou pagando 72, eu vou ganhar essa energia, compensa eu produzir a minha própria energia usando o sistema solar fotovoltaico, porque eu pago 72. Se eu for, provavelmente, se eu for produzir para vender junto com a hidráulica, eu ainda vou não tenho muita segurança, mas para como consumidor, está ótimo. Tá? Então, então, isso aqui faz com que esse pecado que nós temos no Brasil de taxa está vindo ajudar a geração distribuída a partir da fotovoltaica. Está certo? Então, aqui já foi falado sobre os leilões, eu vou pular esse slide aqui, que já foi bem falado aqui, só para ver os três leilões, o Thomas King já falou, os leilões de fotovoltaica que aconteceram, né? Então, a gente hoje está com uma possibilidade já de um aumento na matriz, que a fotovoltaica seja parte da matriz energética da produção de energia elétrica no Brasil. A gente procura, consultando o Balanço Energético Nacional de 2013, 2010, não se vê energia solar fotovoltaica, a fonte solar, agora já se vê como parte da matriz. Isso significa que está aumentando. Por outro lado, nós temos que nós temos a necessidade de manutenção de equipamentos, tá certo? Qualidade da energia na baixa tensão, isso aí tem que ser estudado, isso é ótimo para a gente, para os profissionais de engenharia, e nós precisamos de pessoas qualificadas para esses sistemas. São novo emprego, eu estou colocando isso aqui como algo positivo dos sistemas fotovoltaicos. Bom, eu vou pular essa aí, que já foi mais era para mostrar como é que foi o preço dos leilões, eu vou pular isso aqui, e eu vou terminar com mais uns poucos slides, só que dizer que foi lançado em 2015 um programa de desenvolvimento da geração distribuída. É um programa que vai incentivar muito a fotovoltaica. Se não é os atrasos, certo, que nós temos aqui, vai ser um programa que ele vai conseguir colocar
quase que produção, a produção de energia, tá, vai ser quase que metade de uma Itaipu, além de longos investimentos até 2030. Tá certo? Então, um outro ponto que a gente tem que falar é sobre a questão, nós vamos ter muitos sistemas instalados e quem vai garantir a qualidade desses sistemas? Tá? O Inmetro, logicamente, ele está etiquetando esses equipamentos, tá? E existe no Brasil, eu queria só até fazer uma propaganda aqui, existe no Brasil alguns laboratórios que testam esses equipamentos para que o Inmetro, se estão de acordo com as normas da ABNT, para que o Inmetro aprove a instalação desses equipamentos. Tá? Então, existe um laboratório na USP, na Unesp, Ilha Solteira, na URGS, né, do Rio Grande do Sul, na Federal do Rio Grande do Sul, na Federal de Santa Maria e também lá na Universidade Federal do Ceará, onde se faz os testes se os equipamentos, principalmente os inversores, se eles estão em conformidade ou não com as normas brasileiras. Tá? Bom, aqui é o meu último slide, Watanabe, eu queria só mostrar aqui o setor elétrico que começou a aparecer a fonte solar, 0,2%, não é nada, mas já apareceu, isso é muito importante, tá? Mas quando a gente vê as usinas em construção, vê que 10% está sendo solar, as fontes, novas fontes para energia elétrica. E fica uma pergunta aqui, que eu só vou deixar a pergunta, foi até um trabalho de um aluno meu de mestrado, é que o sistema elétrico brasileiro, ele é hidrotérmico, faltando a hidro, entra a térmica. Será que ele é hidrotérmico mesmo? Hoje as térmicas estão aí sem sair e vão continuar. Não é uma hora de se pensar no sistema brasileiro, com bastante investimento na solar e na eólica, que o sistema seja um hidro, o wind solar, certo? Onde se armazenaria energia nas hidrelétricas, como foi falado pelo Thomas King, e ficariam as eólicas e as fotovoltaicas trabalhando aí para o sistema? Era a pergunta que eu deixaria e concluir aqui a minha apresentação. E agradeceria o convite, Watanabe, que muito me lisonjou estar no meio de figuras tão importantes como as que eu estive aqui agora no momento. Muito obrigado.